Mais uma vez, bem-vindo ao Estúdio Pro 21. Como já se viu na imagem, estamos com o Logic 11. Estamos no nosso Mac Studio M1 Ultra com o sistema operativo Sonoma 14.5. Isto para dizer que o plugin que nós vamos ver funciona com o último sistema operativo, com o último Logic e com os novos computadores da Apple, os novos sistemas M1, M2, M3 e daqui a um mês os novos M4, apesar do M4 já ter sido nos iPads, mas como o plugin que nós vamos ver não funciona dentro de um iPad, o Logic sim, esse funciona. Vamos ver primeiro aqui como é que isto soa. Como é hábito, nós fazemos uma pequena música com Apple Loops para não estar a usar a música de ninguém, não ser alguma coisa que nós estejamos a trabalhar ou que tivéssemos trabalhado aqui no estúdio. Vamos ver primeiro como é que isto soa, para depois ver que o plugin funciona como deve ser, sem ser em Rosetta 2. Vamos ver. Portanto, bastante simples, bateria, baixo e guitarra, solo. E agora vamos pôr na guitarra o plugin de hoje, o BX Rocker Gun 100, que logo pela imagem já vimos o que é. Portanto, a emulação dos amplificadores da Orange. E, além disso, ainda temos o BX Rack, onde nós podemos ter 120 escolhas de vários, não amplificadores, mas das colunas a qual o amplificador está ligado. Vamos ver como é que isto fica logo com o primeiro preset e vamos ver agora como é que vai soar a guitarra solo. Portanto, notou-se bem a diferença quando nós pusemos o amplificador e quando o tiramos. Vamos ver agora aqui mais alguns presets. Vamos passar aqui por estes que são para baixo e vamos passar diretamente para Les Paul. Vamos ver agora como é que isto vai soar. E a gente depois vai mudando os presets sem interrupções para vocês verem a diferença que faz realmente este amplificador. Ou, desculpem, emulação de amplificador. Vamos ouvir.
pronto, já deu para ver bem que isto fica com um som mesmo incrível para guitarra. E agora estamos aqui com este preset, vamos só mudar aqui as colunas. Portanto, neste momento estamos com as Orange 4.12 Blue. Vamos mudar para estas 4.12 Cream e vamos ver a diferença. Portanto, aqui está da Brainworks o BX Rocker Gain 100 e como eu já expliquei em alguns outros vídeos, a Brainworks agora pertence à Plugin Alliance e a Plugin Alliance agora pertence à Native Instruments. Mas quem faz o plugin é a Brainworks. Aliás, para quem esteja mais ou menos a par disto, há alguns plugins da Universal Audio que nós temos lá são pela Brainworks, portanto, quase todos os plugins que lá estão de guitarra são da Brainworks, outros são da Softube, mas a maior parte é da Brainworks. E sem dúvida que o som é incrível. E esta emulação dos Orange está mesmo no ponto. Portanto, aqui fica a nossa sugestão, quando precisarem de um bom amplificador, este Rocker Gain 100, portanto, esta emulação do Orange está incrível e em qualquer guitarra fica bem. Nós mostramos aqui esta para ser mais simples, para que não estejamos aqui a ter que estar a pôr música e tirar música, estar a pôr outras guitarras. Simplesmente fizemos esta construção mais rápida, que aqui o que interessa é sentirmos a diferença que faz o plugin na guitarra. Obviamente, numa situação normal, nós gravávamos a guitarra e depois usávamos o plugin como nós quiséssemos. Daí, quando se grava guitarras, a gente gravar sempre de duas maneiras, ao mesmo tempo, está-se a gravar a guitarra com efeito e a guitarra em DI, e depois podemos pôr estas emulações de amplificadores, ou até mesmo na guitarra com efeitos, isto depois depende de como a gente gostar e do resultado que ficar na música. Portanto, tudo aqui é válido. De uma maneira ou de outra, o que interessa é que fique o som que nós gostamos e que dê a evidência que for necessária na música que estivermos a fazer. Espero que tenham gostado deste pequeno pedacinho. Até à próxima.